Foi realizado hoje a formatura dos policiais militares do Paraná em Curitiba, nesta que é uma das maiores capacitações de novos soldados no estado. A realização de um sonho, tanto para os novos soldados quanto para os familiares deles. Hoje, em Curitiba, em cerimônia na Liga Arena, 1.452 novos policiais militares se formaram. Entre eles, estava Josana, que há 5 anos saiu do Piauí para se inscrever no concurso da PM do Paraná. E agora consegue realizar esse feito que já vem de família. Para mim foi um orgulho, na verdade, né? Um privilégio. A minha família, eu sempre quis, né, dar um orgulho, aquela situação de eles olharem para mim, né, como uma mulher também que conseguiu, apesar de tantas dificuldades, estar aqui. Então, para mim, é um motivo mesmo de muita alegria estar aqui no, me formando e ainda mais com tantos alunos, né, com tantas pessoas que estudaram e batalharam para estar aqui. Essa foi a primeira de 4 formaturas que acontecem em diferentes cidades do estado. Ao todo, mais de 2.400 policiais militares passam a reforçar a segurança pública em todo o Paraná nesta semana. Entre os novos praças, 20% são mulheres. Ainda tem, né, muita diferença na sociedade entre homens e mulheres, mas graças a Deus a polícia do Paraná, ela, para entrar na polícia do Paraná, não tem aquela porcentagem como em alguns estados tem. É, no máximo não pode passar de 50% de mulheres. Então, assim, para mim foi bem importante e acho que faz bastante diferença na sociedade essa inserção. Os policiais recém-formados passaram no concurso público em 2020 e foram convocados em 2022 para iniciar a capacitação, que teve duração de 1 ano. Lá, passaram por treinamento com cerca de 50 disciplinas teóricas e práticas. A previsão é que a partir de segunda-feira os novos agentes já estejam nas ruas. Com certeza, a Polícia Militar proporcionou toda a estrutura, toda a instrução com excelentes instrutores. E com certeza aí também um foco mais em direitos humanos, a segurança da mulher. E com certeza aí eu me sinto totalmente preparado para atuar na função. Hoje a gente chega, né, ao fim, mas na verdade é o começo, né, da jornada. E ganhando uma família, né? Família PMPR. A expectativa é a melhor possível, né? Nós estamos saindo daqui com aquela vontade realmente de trabalhar e ir para as ruas. Com a formação dos novos soldados, todo o estado do Paraná passa a ter atendimento de policiais militares. Com isso, cada região ganha uma média de 350 novos efetivos. Todas as comarcas com delegado, fazia 20 anos que o Paraná não tinha delegado em todas as comarcas, passamos a ter. Hoje nós vamos ter policial nos 399 municípios, coisa que há muito tempo também não tinha, né? Viaturas novas até o dezembro, mais 800 viaturas, 20 mil pistolas italianas que estamos entregando para nossos policiais, comprando mais 1.000 fuzis, além dos helicópteros que nós entregamos há poucos dias atrás. Então é todo um pacote de investimento em segurança pública para, obviamente, devolver à sociedade aquilo que eles pagam de imposto, né, e automaticamente poder levar mais tranquilidade para as famílias do Paraná. É importantíssimo, essa renovação de efetivo, ela vai permitir, né, que 94 municípios onde não havia policiamento, hoje nós teremos policiamento 24 horas. Sem contar as outras atividades que estão sendo realizadas pela Polícia Militar. Então, ao longo da semana, nós estaremos pelo interior do estado também, fazendo a formatura desse soldado, mas é muito importante para o estado. Eles foram distribuídos de acordo com a sua classificação pelos comandos regionais em todo o estado do Paraná. E hoje temos a grata satisfação de estar reabrindo 94 locais de trabalho, 94 municípios que antes estavam sendo compartilhados o policiamento. Então, com isso, nós retornaremos a ter nos 399 municípios do Paraná policiais militares atuando em segurança da comunidade.